Será que é possível realmente ter atenção plena? Hoje em dia se fala muito em mindfulness, em estar atento plenamente a tudo que passa dentro da nossa cabeça e em como isso pode ser transformador. Você já tentou meditar? Se já tentou, sabe que esse não é um desafio fácil. Outro dia a gente olhou até um texto do Dalai Lama falando quanto meditar era difícil. Aí eu pensei, gente, se é difícil para o Dalai Lama, como que é para mim? Eu sou Angela Rubinstein, sou contadora de histórias, e a história de hoje é sobre onde a gente coloca o nosso foco e a nossa atenção. Diz que há muito tempo, Jesus e São Pedro gostavam de se disfarçar de pobres de vez em quando e visitar as pessoas que viviam nos campos. Dizem que isso já não acontece mais, mas uma história antiga como essa nos lembra como era. Diz que foi numa dessas visitas, num belo dia de verão, que os dois estavam assim disfarçados de pobres e mendigos subindo uma montanha muito íngreme num dia de tanto calor, mas um calor tão insuportável desses que dizem que é capaz de empurrar as abelhas para a sombra. São Pedro reclamava, ele não aguentava mais. Ai, Jesus, meu irmão, vamos parar, por favor, vamos descansar. Força, Pedro, dizia Jesus. Mais uma ou 2 horas e eu lhe prometo um bom vilarejo. São Pedro pensou um pouco e reclamou um pouco mais. Mas veja, Jesus, nós somos mendigos, muito bem, mas para atravessar esse deserto que até, sei lá, até quem é um ermitão evita, você podia ter previsto para o seu velho companheiro, sei lá eu, um bom cavalo, um cavalo árabe. Não, não, um cavalo persa. Eu teria apreciado o seu gesto. Jesus parou e olhou para Pedro. Um cavalo? Você quer um cavalo? Nada mais simples. Eu criarei o cavalo imediatamente na sua frente. Eu tenho apenas uma condição muito simples: que você recite o Pai Nosso sem que a menor distração lhe afaste das suas palavras. A menor distração sequer. Então você verá o cavalo rapidamente aparecer, esfregando nos seus ombros. São Pedro riu maravilhado. Isso é fácil, obrigado, meu bom Jesus. Ele abaixou a cabeça, fechou os olhos e começou a murmurar, respirando: Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, seja feita a vossa. Assim, eu não sei direito, gente, porque eu sou judia, então eu não sei direito, nunca tinha rezado isso, entendeu? Mas vocês entenderam como foi. Ele foi rezando de olhos fechados, concentrado, até que na parte que seja feita a sua vontade, ele abriu um olho só, e disse: Jesus, com uma cela de couro, hein? Uma bela cela de couro, não se esqueça. Jesus olhou para Pedro, riu e disse: Você perdeu, meu bom Pedro. Vamos, seguimos caminhando. Sem mais nenhuma palavra, Pedro entendeu. E eles seguiram caminho. E se você prestou atenção nessa história, sabe o que eu quis dizer sobre onde a gente coloca a nossa atenção a todo instante. Muito obrigada. Abre o pé, abre o pé. Tá demais, hoje tá jardineiro do vizinho, rota de avião, gato, mineiro. Ai, gente, tô confusa. Suave, suave, Leonardo.